Hoje o Mosaic está aqui, entre as ruas Alfred e Avenida Getúlio Vargas, para levar você a conhecer o prédio que abriga o 6º Museu do Mundo, destinado à preservação monetária e bancária. O Mosaico de hoje te leva a conhecer o Museu do Crédito Real. Uma rua com um nome nobre e que divide a esquina com a importante Avenida Rio Branco. Além disso, traz um cenário diferente, onde o comércio crescente pega o lugar das casas antigas que davam ar de tranquilidade à rua do programa de hoje. O Mosaico leva você a conhecer e se encantar com as histórias da Rua Barão de Cataguases. Na guerra ou na festa, no comício ou no casamento. Para registrar momentos importantes, para contar a história de uma época, para denunciar. Seja na vida familiar ou no jornalismo, a fotografia sempre teve e terá um papel de destaque. Afinal, uma imagem pode valer mais do que mil palavras. No Mosaico de hoje, você vai conhecer a vida profissional e as histórias de Jorge Cury, um dos mais antigos fotógrafos de Juiz de Fora. Seu Jorge, então o início da carreira do senhor foi um pouco diferente. Conta pra gente como é que foi. No fim de 1949, eu estudava na Academia do Comércio, hoje Colégio Cristo Redentor, né? Mas eu estudava à noite. E chegava, olhava, subia a rocha, ia para o colégio, olhava lá para cima, passava em frente ao Cinema Central, olhava o filme e entrava dentro do cinema. Meu irmão é que pagava os estudos para mim. E um belo dia descobriu que eu não estava indo na aula, não, que eu estava entrando no cinema. Então ele me chamou e falou comigo, você vai querer estudar ou vai querer trabalhar? Agora eu pagar colégio para você, para ser no cinema, não está certo, você não acha? Então eu fui trabalhar com ele no jornal, mas sem entender nada de fotografia. E desse início um pouco inesperado, o senhor de repente já estava dentro de uma redação de um jornal. Como que foi o seu primeiro trabalho no Diário Mercantil? O jornal cedia as fotografias para a polícia técnica, não tinha as fotografias. Então a polícia geralmente comunicava. O jornal tem, acharam um corpo lá no Morro do Imperador, no caminho do Tostão, chamava no Morro do Imperador. Peguei a máquina, ajeitei, fotografei, tudo direitinho. O jornal tinha muita polícia, tinha muito, principalmente o jornal Diário da Tarde. Ele focalizava mais parte policial. Agora a gente está aqui com a Ângela. Já tem 38 anos que ela mora aqui na Barão de Cataguases, né, Ângela? É muita Isso, mudança. É muito tempo. Conta um pouco pra gente essa experiência sua que você tem. Eu sempre fui admiradora da Rua Barão de Cataguases, como da Rua Padre Café, que são duas ruas muito largas, de Juiz de Fora, que fogem ao padrão das outras ruas, que são muito estreitas. Essa rua é muito maravilhosa, porque sempre teve árvores, que agora já não tem tanto, né? Com a ação do tempo elas já morreram, caíram. E sempre foi uma rua com muita história. Tanto pelo nome, né, da Barão de Cataguases, que foi um homem muito importante, foi fazendeiro, um homem chegado também no Império. E também pelo entorno da rua, que é o início da rua, é história pura. Temos um cartório, que já tem bastante tempo, e temos a casa maternal. Temos também em frente da rua, no entorno também, o antigo prédio de saúde, que era um estilo art deco maravilhoso, que também sucumbiu ao tempo. Mas é uma rua que perdeu um pouco as características, né? Porque era ela toda em paralelepípedo, um terço apenas ocupado, depois é que veio a ser ocupada na parte de cima, com a rua Tiradentes da rua Olegário Maciel. Mas era uma rua que a pessoa ainda criava galinha, né? É. Tinha as hortas domiciliares e tudo. Era uma história muito boa de viver, né? Ainda é, apesar de ter perdido um pouco das características, mas é uma rua de muito prazer ainda. Você comentou comigo que havia uma biblioteca que, quando você almoçava, você poderia ler um livro, né? Não, isso foi antigamente no prédio que pertenceu a Cobal, hoje é um outro supermercado. Que havia ali também, que era uma alimentação popular, que as pessoas, os trabalhadores, as pessoas que ali faziam a refeição, também podiam pegar os livros e depois retornar com eles, né? Era um pouco da ideia de dar um pouco de cultura para as pessoas, para os trabalhadores que não tinham tanto acesso. Também ali na rua tem uma residência da Quarta Região, né? Uhum. Que sempre foi sempre uma referência, né? Onde é a Rua Barão de Cataguases? É a rua da Casa do General, né? Que eu também... estilo mais antigo, né? Ali dos anos 40, por aí. O Banco do Crédito Real de Minas Gerais foi fundado em 1889,
por Bernardo Mascarenhas, Francisco Batista de Oliveira e Marcelino de Brito Ferreira de Andrade. Até a década de 20, foi o único banco da Zona da Mata Mineira. Em sua sede, aqui em Juiz de Fora, funciona atualmente o Museu do Crédito Real. Na verdade, a história do museu é uma história muito interessante, porque entrou um funcionário para trabalhar no Banco de Crédito Real. O museu é o museu do Banco de Crédito Real. José Torres de Alvarenga Filho, quando ele chega ao museu, ao banco, para trabalhar o banco está comemorando 50 anos já de existência do banco. Ele é garoto novo, ele vai assessorar o presidente. Ele chega para o presidente e diz: presidente, já há 50 anos o banco tem tantos móveis, tantos objetos, tantas fotografias, pinturas. A gente não poderia fazer um museu do banco? E o diretor, então, o presidente, responde: ô garoto, quando você for o presidente do banco, você faz o seu museu. Passam-se 23 anos, José Torres de Alvarenga Filho é o primeiro funcionário de carreira a chegar à presidência do banco. E o primeiro ato dele, enquanto presidente, é a criação do Museu do Crédito Real. Isso para Juiz de Fora representa o quê? Primeiro, porque se existe um museu bancário em Juiz de Fora, é porque existe um banco. A sede nacional é fundada ainda no Império, ainda com a autorização do imperador Dom Pedro II. Por que em Juiz de Fora? Juiz de Fora, que não era nem capital. Porque Juiz de Fora, em 1889, ela só perde em termos de cidade mais industrial do Brasil para São Paulo. É a segunda cidade mais industrializada do país. O prédio aqui tem 5 andares. O que tem em cada andar aqui do prédio? Pois é, esse prédio é um prédio muito interessante. Ele é um prédio de arquitetura eclética. Ele foi construído, inaugurado em 1930, construído pela Companhia Pantaleone Arcuri. E ele é muito curioso, porque ele tem um pé direito bem alto, de 5 metros, que foge do comum, que são 3 metros. Temos aqui a Associação de Ex-Funcionários do Banco de Crédito Real, que eles consideram-se museu vivo, eu gosto muito disso, né? E também temos aqui, o que é muito importante, muito gratificante para a gente, nós temos aqui o Instituto Itamar Franco. É um prédio cultural bem localizado no coração da cidade. Na Barão de Cataguases, há 49 anos, foi criado pela irmã Tereza Lima do Couto o Instituto Virgem Poderosa. Lá funciona uma escola que atende aos moradores da rua e também todos da redondeza que ainda estão na creche. O Instituto recebeu esse nome por um motivo bastante interessante. Uma santa que tinha o título de Virgem Poderosa apareceu uma irmã da congregação das Filhas da Caridade de São Vicente de Paulo, lá no século XIX. O seu Luiz mora há 55 anos aqui na Barão de Cataguases e garante que tem muita história para contar para a gente, né, seu Luiz? Muita coisa mudou aqui na rua? Bastante, que a rua tem um comprimentozinho bom, né? Você vê que a minha casa é 953, quer dizer, tem quase 1.000 metros, né? Então, na esquina ali do lado esquerdo, da direita, tem aquele prédio, é novidade, ali era terreno baldio. E a casa seguinte também era terreno baldio. Havia a chácara do Procópio, era uma chácara que isso aqui tudo era um pasto. Alguma rua deixou de existir ou passou a existir? Onde é o supermercado, era uma fábrica de bordados, entendeu? Que depois, contingência de tempo, ela quebrou. E no próximo bloco, iremos conhecer a diversidade de documentos guardados aqui no Museu do Crédito Real. Já, já! Centro, a mais avançada tecnologia em supermercado em Minas Gerais. Desejar, buscar, ir mais longe, alcançar seus objetivos. A produtora de multimeios da Universidade Federal de Juiz de Fora é especializada em produção de programas de TV, multimídias, vídeos institucionais, comerciais, conversões de fita de VHS, videoaulas, cobertura de eventos em geral. Produtora de multimeios da UFJF. Há 15 anos construindo a sua.